Boa tarde a todos. Eu quero começar agradecendo muito o convite para estar aqui e quero, é, enfim, dizer da minha emoção de estar numa reunião tão importante quanto essa, num lugar tão, é, enfim, tão emocionante quanto esse, falando sobre educação e tendo o presidente da Academia Brasileira de Ciências, que acaba de ser empossado, a quem desejo um profícuo trabalho, o antigo presidente da Academia Brasileira de Ciências, Jacob Hallis. <laughs> o ex-presidente, O né? ex-presidente <laughs> a presidente da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência Helena Nader, o vice-presidente da, da Academia da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Enfim, é muito significativo. Eu acho que isso fala muito não só da ciência. É? Hoje de manhã se falou de como a ciência brasileira responde a desafios com pesquisa, enfim. Mas eu acho que principalmente para aqueles que estão nos visitando aqui, a gente agradece muito. Os estrangeiros vão poder ver como a ciência brasileira, a nata da ciência brasileira, se preocupa com a educação. Quero agradecer muito isso, muito mesmo. E quero dizer também da minha emoção pessoal, porque eu vou fazer parte de uma mesa junto com a minha orientadora do doutorado de 26 anos atrás, a professora Wynne hallen Ela estava me recebendo num aeroporto na Inglaterra. Há 26 anos atrás, na minha primeira viagem ao exterior, a minha orientadora foi me receber no, no aeroporto e agora estou dividindo essa mesa com ela. Thank you very much, Will. Bem, vamos direto ao assunto, então. Eu vou falar para vocês. Uh, uh, o Naircio falou de. enfim, de, de, de uh, Nós estamos falando de grandes números. Ele deu uma boa introdução da da, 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 da história da educação brasileira. e Eu vou agora entrar. Mais especificamente na questão do ensino de ciências, não é? mas não pelo desempenho dos alunos. Eu vou mostrar para vocês pesquisas que nós estamos realizando, junto com outros grupos em outros países, que revelam as atitudes, os interesses, o que pensam esses alunos não é? que têm na faixa dos 15 anos de idade. Não é? Enfim, esse. Vou tentar ser o mais breve possível para que a gente possa correr no tempo, que estamos atrasados. Então, esse projeto começa, tem sua origem num programa chamado Relevance of Science Education, que tem então, o projeto ROSE, que é, nasceu é, na Noruega, no Departamento de Teacher Education da, da Universidade de Oslo, com o professor Sven Schoberg. E ele, enfim, reuniu. Equipes de vários países e uh, foram desenvolvidas. Então, foi desenvolvido um instrumento. Esse instrumento foi aplicado, uh, foi traduzido e aplicado em muitos países. E ele pretende né, uh, falar dos interesses, as atitudes desses jovens que iniciam a última etapa da educação compulsória, normalmente. Enfim, qual é a perspectiva deles em relação à educação em ciências e sua visão sobre as suas aulas de ciências, sobre o seu futuro emprego, o que eles estão pensando em, em seguir na carreira, enfim, ideias gerais sobre a ciência e sobre as suas aulas de ciência. E esse instrumento, ele foi originalmente concebido como uma série de afirmações curtas, com as quais o aluno então pode concordar. Muito, concordar um pouco, discordar um pouco ou concordar muito. É a chamada escala Likert. E é uma escala Likert de quatro pontos que não permite uma, um ponto médio, não permite neutralidade. A neutralidade seria deixar a resposta em branco e não responder. Tem toda uma metodologia atrás disso, mas enfim. Depois, se vocês quiserem, a gente entra em detalhes sobre o instrumento em si, que depois eu vou falar. Nós modificamos esse instrumento. Enfim, aqui uh, nós temos, então, uma, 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 um, um, os países que participaram da primeira onda, digamos, desse projeto, estão elencados ali, vocês podem ver, tem um grupo de países africano, um grupo de países asiático, um, grupo, um país, na verdade, do Caribe, um grupo da, de países da União Europeia, o Japão aparece ali mais abaixo, e um grupo de países uh, escandinavos essa, esse ranqueamento essa, essa divisão foi feita em função do tratamento estatístico que foi feito com os resultados então quando a gente pergunta quando a gente afirma uh, ciência e tecnologia são importantes para a sociedade qual é a, a qual é o grau não é, de concordância que nós temos nós temos então tanto países do grupo africano, quanto até do grupo escandinavo, vocês têm uma, uma concordância bastante grande, apesar de haver uma variação, uma variação também importante, mas não muito grande, quanto vocês vão ver em outros, outros itens. Quando eu pergunto, quando eu afirmo, afirmação, eu gostaria de ser um cientista. Então, vocês vão ter uma grande concordância nos países do grupo africano. E vocês vão ter uma grande discordância nos países do grupo escandinavo. Ironicamente, a maior discordância está no país que gerou a pesquisa, que é a Noruega. <laughs> para desgosto do, do professor Sven Schober, que é o gráfico que ele menos gosta de mostrar, mas enfim. Quando a pergunta é: eu gostaria de ter um emprego ligado à ciência e tecnologia, nós temos agora um fenômeno interessante que é, você tem uma grande concordância, sem diferença de sexos, uma concordância bastante grande entre meninos e meninas no grupo africano, e você tem uma diferença muito grande entre os sexos e uma discordância crescente. Você tem mais ou menos aqui, países mais ricos para baixo e mais pobres para cima. Você tem uma correlação que não é, enfim, do ponto de vista matemático, ela é questionável, mas de qualquer maneira, a grosso modo, a gente consegue ver uma correlação importante, uma divergência entre os sexos e uma uma, uma discordância crescente. Quando a pergunta é, quando quando eu afirmo, eu gosto do, da, da, da disciplina ciências mais do que as outras disciplinas, você tem um fenômeno parecido, você tem bastante concordância no grupo africano e uma discordância crescente em relação a, a, a... Quanto mais você baixa na tabela, mais perto dos países escandinavos você está. Bem, o que nós fizemos? Então, participando desse projeto, nós fizemos uma, uma, a tradução desse, desse questionário para o, para o português. Esse questionário ele tem, originalmente, 245 itens... Uh, que estão divididos nessas sessões. opa, uh, Dividido nessas sessões. Não é? uh, o que eu, eu gosto de aprender, o meu futuro emprego, aí uma nova sessão, a sessão O que eu gosto de aprender, o que eu quero aprender, está dividido em várias sessões. Não é? uh, e, e com questões ligadas a certos conteúdos, como minhas aulas de ciências, minhas opiniões sobre ciência, minhas experiências fora da escola, como museus, não é? centros de ciência, etc., muito bem, nós fizemos, então, uma das críticas que se fez a esse instrumento originalmente é que aquele grupo de países que eu mostrei a vocês, na verdade, não são amostras nacionais. Amostras nacionais existem apenas em pequenos países, mas em países, por exemplo, Rússia, por exemplo, fazer uma amostra nacional na Rússia é uma coisa que exige um fôlego muito grande e o projeto não tinha. E ele se valeu, então, de algumas amostras pequenas desses países. Então, nós em, enfrentamos essa crítica uh, e, e procuramos, então, parceiros de, do projeto que gostariam, então, de trabalhar com um rigor matemático maior. Então, nós, o, o Brasil não, não faz parte daquele primeiro grupo de países, porque nós não conseguimos. Eu vou mostrar para vocês: nós não tínhamos conseguido o financiamento para fazer uma amostra nacional. Fizemos só de dois pontos. E, enfim, começamos a trabalhar então na perspectiva de uma amostra de representação nacional. Então, para isso nós fizemos, por exemplo, os formulários com leitura ótica, porque nós precisaríamos então que isso fosse lido por máquina com um grande número de formulários. Bem, então inicialmente o que nós fizemos? Nós pegamos duas cidades, Tangará da Serra e São Caetano do Sul, que têm duas realidades muito diferentes, uma realidade industrial uma realidade do agronegócio, né? uh, enfim, um IDH muito alto, um IDH bastante baixo, mortalidade infantil, enfim, são duas realidades muito díspares né? e uh, procuramos entender enfim, o que, que acontecia nessas duas realidades muito diferentes no país. Enfim, quando eu pergunto a pergunta, eu gostaria de ser. Então, quando eu afirmo, eu gostaria de ser um cientista. A discordância é relativamente pequena, embora importante em Tangará da Serra, mas é muito alta no contexto industrial, muito alta em São Caetano do Sul. Quando eu pergunto, eu gostaria de ter um emprego ligado à ciência e tecnologia em Tangará da Serra, eu tenho uma grande concordância. Em São Caetano do Sul, há empresas automobilísticas, etc., etc. A discordância é alta. Bem, então o que nós fizemos? Nós conseguimos uh, replicar esse estudo com agora com uma amostra de representação nacional. Então procuramos entender, perceber como que, uh, enfim, uh, quase três anos depois, como que essa realidade estaria. No país e pensamos em replicar isso de maneira a ter uma, uma, uma escala temporal, saber o que, qual era o movimento desse interesse ao longo do tempo, o que o projeto original do Rose não tinha. Enfim, nós conseguimos, então, financiamento junto ao Ministério da Ciência e Tecnologia, e conseguimos, então, fazer uma amostra de representação nacional. Aqui são uh, alunos do interior do, de Pernambuco, não em Sobral, mas no interior de Pernambuco, dentro dessa metodologia estatística, enfim, uma amostragem muito rigorosa. E, ao mesmo tempo, o que nós fizemos? Nós fizemos um, um estudo uh, qualitativo, uh, usando técnicas etnográficas, nós colocamos pesquisadores dentro da escola, de duas escolas que iriam fazer parte, que tinham sido sorteadas para fazer parte do estudo para que eles pudessem entender a atmosfera, o que estava acontecendo na escola antes da aplicação, quando chegou a notícia da aplicação, acompanharam a aplicação e nos puderam dar uma ideia, né? enfim, uma ideia mais qualitativa desse estudo. E, e o resultado o que nós pudemos perceber é que havia variáveis muito importantes que o estudo não capturava. Então, uma delas é que, é, os professores tinham reação, uma reação muito contraditória. Alguns achavam ótimo participar desse estudo, outros estavam muito aborrecidos, porque isso iria consumir tempo, não havia remuneração adicional, não havia nem possibilidade de fazer. Nós pensamos até formas de fazer pagamento, mas não há formas de fazer pagamento. Né? Enfim, de tal forma que nós pudemos perceber que a adesão do professor é uma coisa importante que esses estudos não, não conseguem capturar. E, além disso, a postura dos estudantes também foi muito importante entender, porque os estudantes acharam que aquele questionário, de início eles acharam interessante, porque, por exemplo, o questionário é totalmente anônimo, isso é dito desde o início, então eles se sentiam felizes de manifestar suas, suas opiniões, suas ideias, mas depois disseram, no final ficou muito chato, porque é muito comprido. E, de fato, havia questões no, mais ao final do questionário que eram, estavam em branco. Né? O nível de não resposta no final do questionário aumentou bastante. Bem, então, rapidamente, só para mostrar para vocês como nós fizemos, nós conseguimos, através do, do acordo do Ministério da Educação, nós conseguimos, então, a, a, o banco de dados do PISA e fizemos, então, uma subamostra dentro da amostra do PISA, uma subamostra aleatória para ter também esse padrão de representatividade nacional. O que nós conseguimos? O que a gente pode dizer? Então, agora já falando dos dados de 2010, nós tivemos, enfim, quando eu gostaria de ter um emprego em ciência e tecnologia, a gente vê uma variação importante nas regiões do Brasil. Nas regiões mais industrializadas, essa adesão, essa concordância não é tão grande quanto enfim, em regiões pouco industrializadas, por exemplo, norte e nordeste. Quando eu falo, eu gostaria de ser um cientista, aqui, infelizmente, eu não tenho boas notícias. Me sinto envergonhado, vou levar ovo aqui do, na Academia de Ciências, com os resultados que eu vou mostrar. Ainda bem que eu, a gravata não é nova, mas, enfim. Mas enfim então... Eu gostaria de, de ser um cientista, ter uma aversão grande em todas as regiões, mas, de novo, a discordância é maior nos locais, nos locais mais industrializados, onde há uma concentração maior de universidades, enfim, a pesquisa do país. Né? Mas o resultado surpreendente para nós foi o Norte. O Norte também teve uma aversão, a concordância é muito pequena. É. mas enfim é, o passo seguinte então foi a partir daí fazer uma reformulação do projeto é, com os parceiros que está de outros países que estavam com o mesmo tipo de preocupação então fazer amostras internacionais é, a, a, a de representação nacional e é, poder ter parâmetros de comparação entre os países quer dizer é, poder entender se alguma variável importante escapava a nossa análise, se isso poderia fazer parte de algum fator que de fato fosse recorrente entre diferentes países. E nós conseguimos, então, uma parceria com dois países, então, o grupo da Itália e com o grupo do Equador. Isso por quê? Isso porque nós queríamos também introduzir uma sessão especial sobre perguntas, afirmações sobre evolução biológica e nós conseguimos então a adesão do grupo de um grupo que trabalha em Galápagos, não é? tem uma população residente em Galápagos bastante importante, são mais de 20 mil pessoas que residem no arquipélago, principalmente em duas ilhas, mas enfim esses jovens estão expostos a, enfim todo mundo que é biólogo sabe é? do fascínio que Galápagos exerce e exerceu até é? sobre o próprio Charles Darwin, mas quem já esteve em Galápagos sabe que as referências a da Charles Darwin existem, enfim, os jovens têm um estímulo em Galápagos que dificilmente jovens de outros lugares têm. Então, nós queremos saber, enfim, num lugar, imagine uma escola, um centro de ciências que pudesse reproduzir né, todo aquele ambiente de Galápagos, seria o ideal, aquilo que a gente poderia pensar como ideal. Enfim, como que os alunos, então, reagem ao ensino de evolução, à ideia da evolução biológica? Eu não vou mostrar essa parte da pesquisa por conta dos 20 minutos, mas. Enfim, isso faz parte, está tudo publicado, tá, são teses que estão saindo, enfim, isso vai estar disponível, vai estar disponível, na verdade, porque as teses estão sendo entregues agora. Mas, enfim, ah, o fato é que ah, o projeto, então, foi chamado Projeto Sapiens, isso faz sentido nas três línguas, em italiano, em espanhol em português, porque é saberes do alunado na perspectiva internacional, evolução, natureza e sociedade. Nós fizemos, então, uma, um estudo matemático para entender uh, quais eram, dentro daqueles 245 itens, os itens cuja variação era mais importante para entender o conjunto da variação total. Né? Isso nos permitiu, então, a redução muito significativa de 245 itens para 108 itens e acrescentamos, então, 10 itens sobre evolução. Uh, foi isso? Bom, enfim, o que nós fizemos, então? Então, nós podemos, vou mostrar para vocês agora rapidamente, então, o, o, enfim, fizemos uma nova mostragem agora, então, nos três países, quase que simultaneamente, na Itália, representação nacional, no Brasil, representação nacional, exatamente o mesmo questionário traduzido nas três línguas, e uh, nós temos, então, uh, eu gostaria de ser um cientista, vou, continua tendo uma rejeição bastante grande essa média nacional brasileira, né, Inclusive, a má notícia que eu trago é que de, 2000, de 2010 para cá piorou. Né? <laughs> Enfim, uh, gostaria de ter um emprego em ciência e tecnologia. Na a realidade nacional, a realidade brasileira, uh, teve uma pequena alteração, quase que uma oscilação, mas se a gente considera a análise estatística mostrou, nos chamou a atenção para a questão do sexo, tem uma influência grande do sexo. Então é uma coisa que também tem que ser considerada. Bem, aqui são médias para ver um pouquinho, se vocês tiverem interesse em algum tipo de detalhe, a gente pode falar de alguma variação. Uma outra maneira de representar aqueles dados ali, então, gostaria de ter um, um emprego em ciência e tecnologia, teve uma, uma oscilação, subiu um pouco, desceu, aqui nós tivemos a rejeição, teve um degrau importante agora na, na última amostra, e aqui vou mostrar então para vocês agora rapidamente, é, enfim, como que nós podemos como se comportaram é, os interesses e atitudes dos jovens brasileiros é, nesses três momentos, nessas três amostragens. A primeira, é, eu quero só lembrar para vocês que é uma média daqueles dois extremos muito diferentes. Então não é uma amostra de representação nacional, é por isso que essa linha é sempre representada com uma linha fina. E depois a linha a grossa, então são duas amostras de representação nacional, pegando o Brasil, nós podemos falar até de regiões, não podemos chegar a estado, mas uh, nacional e regional a gente pode falar que eu trouxe só os, os dados nacionais. Então, quando eu, quando, eu, uh, quando eu afirmo que eu aprendo nas aulas de ciências é útil para minha vida cotidiana, <laughs> subiu, quer dizer a gente tem uma alta concordância, né? Então, e, e, enfim, de 2010 para 2014, essa concordância subiu bastante. Por isso que é, é, é importante agora a gente ter, a gente entender as causas daquela rejeição. Né? Porque, enfim, são 108 afirmações, eu trouxe só algumas, só para vocês terem alguma, uma ideia mais precisa. Ah, as aulas de ciências estimulam a minha curiosidade. Então, quanto mais alto nós tivermos, maior a concordância, né? Isso teve, vejam só, houve um aumento bastante grande. Quer dizer, existe algum fenômeno acontecendo que, enfim, isso é uma coisa que a gente mesmo não não entendeu ainda o que é, tá certo? Mas existe alguma coisa acontecendo que, enfim, os alunos estão revelando maior, estão sendo mais estimulados nas aulas de ciências. Então, a ciência que eu aprendo na escola me ajuda a, a tomar conta melhor da minha saúde. Então Uh, enfim, alguma coisa, enfim, não é apenas uma curiosidade abstrata, mas é uma, uma coisa que tem a ver com a própria pessoa. E todos deveriam aprender ciência na escola. Teve um aumento, vejam, é um aumento bastante significativo. Calma, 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 já chego lá. Mas, Helena, a notícia não é boa. Você já viu esse gráfico? Então, uh, eu, eu acredito que a ciência que eu aprendo na escola irá melhorar as oportunidades, minhas oportunidades profissionais. Então, também a gente teve um aumento ah, nas duas amostras, né? Ah, as minhas aulas de ciências me ajudaram a, a me fizeram admirar mais a natureza. Também uma, uma concordância bastante grande, e bastante elevada. Ah, Gostaria de ter um emprego, é aquilo que eu já mostrei, relacionado à ciência e tecnologia. Tivemos uma subida aqui pequena, mas aqui nós tivemos uma descida importante. E gostaria de ser o um cientista, é aquele dado que eu já mostrei, na verdade. No mesmo, enfim, na mesma linha, vocês vejam que é, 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 a diferença é, é, é muito importante. Me perdoem por mostrar isso para vocês, Eu devia botar uma tarja preta aqui, mas enfim... Mas o fato... Mas o fato importante é que a primeira explicação que normalmente ocorre para explicar esse dado é alguma experiência negativa na escola relacionada ao ensino de ciências, e não é isso. E não é isso, não é? Então, pelo contrário, até parece que está, as experiências na escola estão sendo melhores, não é? Ah, enfim, ah, interesses dos alunos. Então, vou rapidamente mostrar para vocês. Eu quero aprender mais sobre as coisas que o, os cientistas ainda não sabem como explicar. Um aumento, veja, um aumento. Quer dizer, ah, parece que aquilo que está melhorando, eles querem que melhore mais. Não é? ah, ciência e, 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 e tecnologia irão encontrar a cura. Para a AIDS e o câncer, eu vou chamar atenção para esse dado. Vejam que ah, a crença nessa possível cura é muito elevada, tá? ah, E está subindo, está em ascensão. Ah, e vejam esse outro. Eu quero aprender mais sobre a AIDS e como evitá-la. Isso teve um declínio vertiginoso. É, vertiginoso entre 2010 e 2014, e vejam só, quer dizer, é a responsabilidade do cientista. Vejam uh, uma manchete que vocês devem ter acompanhado, uma manchete que coincidentemente foi feita no ano em que nós fizemos essa amostragem. Essa amostragem foi feita em maio de 2014 e em novembro de 2014 nós tivemos os dados do Ministério da Saúde mostrando que Uh, o aumento da AIDS no Brasil tinha sido da ordem de 50%, e principalmente nos mais jovens, principalmente nos mais jovens. E, e, e uma das declarações, um médico... Perdeu de tempo. Perdeu de tempo. oi, e perdeu tempo. Em seis anos, em seis anos. É. Uh, e uh, o, o, um médico aqui do Rio de Janeiro, inclusive uh, nessa matéria, tem uma matéria de jornal que eu peguei, dizia que justamente a hipótese dele era que havia uma falsa impressão que a AIDS estava sob controle, né? então, enfim, essa, essa ideia, essa ideia, enfim, de que a, a ciência pode resolver todos os problemas, que os processos estão resolvidos, vejam o efeito que possivelmente pode trazer né? na visão, na imagem que o jovem tem sobre a ciência, sobre aquilo que pode, o cientista pode fazer. Os cientistas são neutros e objetivos existe uma discordância já bastante importante, mas ela aumentou nos, uh, um, uh, nos últimos anos. A, a, a ciência e a tecnologia ajudam os mais pobres. Havia uma grande discordância em relação à afirmação e ela aumentou, a, a mais discordância ainda na média brasileira. Uh, nós podemos sempre acreditar no que os cientistas dizem. Havia uma grande discordância essa discordância aumentou bastante. E vejam esse dado é um dado importante porque eu não entrei em detalhe mas a ideia original inclusive do projeto é pegar os jovens de 15 anos porque os jovens de 15 anos estão formando estão terminando a sua formação moral enfim estão sedimentando uma certa visão de mundo que os acompanhará por toda a vida, né? Então, de certa maneira, esse estudo, ele, ele tem uma, uma, uma perspectiva projetiva, ele pode nos dizer qual é o futuro da população, qual é uma, o futuro, enfim, de uma quantidade maior de pessoas do que as enquetes que são feitas hoje com médias nacionais, quer dizer, pegam desde jovens até idosos, né, e se faz uma média geral. E aqui, pegando um corte muito específico de 15 anos, é, é, vocês devem conhecer, o Ideu conhece bem, enfim estudos que mostram coisas diferentes dessa imagem, não é? Mas aqui nós estamos pegando jovens de 15 anos, apenas jovens de 15 anos. Estamos falando da nossa juventude e do futuro, não é? E em relação ao ambiente, então, para terminar, quero dizer que em relação ao ambiente, aqui eu tenho boas notícias, quer dizer, os jovens têm uma perspectiva muito positiva em relação à importância do cuidado com o ambiente. São muito otimistas em relação das possibilidades, principalmente, enfim, todas as manchetes de desmatamento e incêndios na Amazônia, etc., mas os jovens brasileiros ainda acreditam que é possível encontrar soluções para os problemas ambientais. Aqui, um, um, uma coisa interessante, é, isso é, é, é intencional, é, as questões ligadas à moral na lide com animais tão inscritas ao que tudo indica, na mesma esfera dos cuidados com o ambiente. E aqui a gente vê que, então, quando a gente diz todos os animais têm os mesmos direitos que os, que os seres humanos, a concordância é alta e aumentou. Os animais podem ser usados em experimentos científicos que procuram ah, salvar vidas humanas, é uma afirmação muito forte, muito forte, algo tendenciosa, até eu diria. Mas o fato é que a, a, a concordância não é muito grande e ela está diminuindo. E eu não me importo sobre o ambiente. Enfim, essa afirmação tem, já tinha uma aversão bastante grande e aumentou mais ainda. Quer dizer, o quadro geral é um quadro geral no qual a gente. Aqui são, enfim, só para vocês terem uma ideia da quantidade de estudantes do total do país, o, o total de estudantes que nós temos já pesquisado O total de escolas desses países e o total de escolas que nós coletamos dados. Enfim, uh, o, o conjunto de dados é um conjunto muito importante. Eu acho que enfim nós temos bastante, tido bastante dificuldade em conseguir prosseguir com esses estudos, mas eles nos mostram um quadro bastante surpreendente de como a juventude brasileira, quer dizer, esses jovens que estão na escola hoje, que não conseguem aprender, né, que a gente vê que eles não têm progresso na mas eles têm opiniões que não surpreendem muito não é? e as políticas públicas eu acho que não podem ignorar não é? esses anseios, essas perspectivas, esses valores que os jovens têm. É? Enfim, a conclusão então é que elas, essas opiniões vocês viram são muito dinâmicas. Além disso, não se pode engessar um quadro, fazer uma foto disso e dizer que o jovem brasileiro é assim. Não é? E, essa dinâmica é bastante intensa e essas políticas públicas então não só em relação à educação, mas a saúde, a ciência e também em relação ao mercado de trabalho, né, é preciso que essas políticas sejam instruídas por dados né, e não só por opiniões, não só por a gente ver um debate muito ideológico sobre políticas né, e muito pouco elemento, muito pouco dado concreto sobre o que o jovem brasileiro pensa, sobre o que o jovem brasileiro quer. E as comparações internacionais são importantes, mas eu quero chamar a atenção também. Esse grupo que se formou originalmente tem uma postura bastante crítica em relação a esses rankings internacionais, em relação enfim, a essas escalas que são feitas baseadas principalmente em desempenho. Né? E esses estudos, enfim, nós até agregamos um pouco de desempenho na parte de evolução. Uh, mas é uma longa conversa, mas enfim. Mas uh, o grosso desses dados se referem a interesses e atitudes. E o aluno sabe disso desde o início do, do, do inquérito. E uh, esse, esses são, Esse é o grupo dos três países: no Brasil, na Itália e no Equador. E essas são as principais produções e teses. Uma delas foi entregue ontem, na sessão de pós-graduação, são dados fresquinhos. Muito obrigado. Muito obrigado.